No SBT Interior de hoje, você vai ver que um paciente em surto agrediu uma enfermeira em Tanabi. A mulher segue internada na Santa Casa de Rio Preto. A Polícia Ambiental fiscaliza áreas de preservação em Araçatuba. A ação faz parte das comemorações da Semana da Água e tem como objetivo garantir a segurança dos recursos hídricos. Mulheres na Praça. Movimento dedicado ao empoderamento feminino debate os desafios ligados à igualdade de gênero e combate à violência contra as mulheres. E sábado também é dia de receita saudável. No Partiu Cozinha de hoje, você vai se deliciar sem sair da dieta. Muito boa tarde, gente. SBT Interior começando neste sábado, dia 23 de março. Você vem aqui com a gente, fique ligado, porque nós preparamos as principais notícias da região Noroeste e Oeste Paulista. Nós já abrimos o nosso jornal falando que uma enfermeira foi agredida por uma paciente em Tanabi e a Larissa Cruz traz todos os detalhes pra gente. Muito boa tarde, Larissa. Ela já está no hospital de base aí de Rio Preto, não é mesmo? Oi, Rafa, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que nos acompanha. Olha só, a história é o seguinte, o agressor aí dessa enfermeira, ele é paciente do CAPS, então ela ia até a casa dele duas vezes ao dia para administrar aí alguns medicamentos. Na segunda visita do dia, esse homem entrou em surto e passou a agredir a enfermeira violentamente. Ela teve bastante ferimentos pelo corpo e foi constatado traumatismo craniano. Essa mulher foi resgatada ali, né? Foi socorrida por pessoas que estavam ali próximo e viu tudo isso acontecer e também pelo motorista ali do transporte da saúde. A gente tem até um vídeo para mostrar para o pessoal que mostra o momento em que esse motorista, ele entra ali no veículo e para tentar abrir o portão aí da casa desse agressor, ele tem que ir com o veículo contra aí esse portão. Ele bate com o veículo nesse portão para conseguir abrir e socorrer aí essa mulher. Ela foi trazida aqui para o HB. A gente ainda não sabe o estado de saúde dela e se ela já teve alta, mas ela passou por atendimento aqui no hospital de base. Como eu disse, foi constatado aí esse traumatismo craniano dessa enfermeira. Claro, o caso vai ser investigado. O homem também recebeu aí o atendimento médico especializado aí para o caso dele. Como eu disse, ele é um paciente do CAPS, né? Essa atenção aí psicossomática. Então, ele tem aí já esses problemas. Como eu disse, sendo tratado aí pela enfermeira e que precisa de medicamentos, por isso esse homem entrou em surto. O caso deve ser investigado, esse homem passou por atendimento e nós ainda esperamos para saber o estado de saúde dessa mulher. Esperamos aqui uma resposta do hospital de base para saber se ela continua internada ou não, Rafa. Muito obrigado. Então, Larissa, qualquer informação você pode voltar aí no nosso jornal e trazer mais detalhes sobre o estado de saúde dessa mulher. A gente continua aqui no SBT Interior porque uma mulher de 50 anos morreu na Santa Casa de Araçatuba depois de sofrer um grave acidente na terça-feira em Buritama. A vítima estava em uma bicicleta quando foi atropelada por um caminhão na região central da cidade. Nós estamos observando aí o vídeo, né, de uma câmera de segurança que registrou esse momento quando o motorista do caminhão desrespeitou a sinalização do pare e atropelou a vítima. Ela foi levada para o hospital de Buritama, devido à gravidade, acabou sendo transferida para a Santa Casa de Araçatuba, mas, infelizmente, ela não resistiu aos ferimentos. A DEIC prendeu, com o apoio da Polícia Militar, dois suspeitos de terem assassinado uma mulher de 59 anos dentro da casa dela, no bairro João Paulo II, em São José do Rio Preto. A investigação começou logo após o registro do boletim de ocorrência de encontro de cadáver. A Aparecida Gomes Quintilho foi encontrada morta com o corpo em estado avançado de decomposição, caído no banheiro na quinta-feira. Ela era dependente química e não dava notícias para a irmã há alguns dias. A motivação do crime, segundo o delegado, estaria relacionada aí ao uso de drogas. Os dois homens devem ficar presos temporariamente por 30 dias na carceragem da DEIC e a prisão pode ser prorrogada caso a polícia necessite de mais elementos aí para encerrar
o inquérito. A Polícia Ambiental está realizando uma operação em comemoração ao Dia Mundial da Água. Um dos objetivos é marcar a presença da polícia por meio de atividades operacionais e de educação ambiental na defesa do recurso hídrico. O trabalho começa aqui, na sala de monitoramento da Polícia Militar Ambiental de Araçatuba. Por meio de um sistema avançado de geoprocessamento, é possível identificar áreas com possíveis problemas ambientais, que podem prejudicar o sistema hídrico. Os policiais vão presencialmente até o local indicado para fiscalizar se há irregularidade. A gente consegue ter imagens anteriores de algum maciço florestal ou de área de preservação permanente e imagens atuais. E aí, por comparação de imagens, a gente consegue detectar se houve ou não alguma infração ambiental. Aí, com isso, é gerado um relatório de informações técnicas, um RIT, que é encaminhado para as patrulhas, que vão até em loco para confrontar as informações por aqui geradas. As ações fazem parte da operação do Dia Mundial da Água, comemorado no mês de março. Elas são comandadas pela Polícia Militar Ambiental em todo o estado de São Paulo, para garantir a segurança de recursos hídricos. Nessa área, por exemplo, a degradação ambiental tem forte influência no fluxo do rio. Teve um manejo inadequado aqui na área de preservação permanente. E ao realizar contato com o proprietário, constataram de que ele não tinha licença para realizar esse manejo. E agora qual que é o procedimento? O procedimento é a lavratura do auto de infração. Vai ser entregue o auto de infração para o proprietário rural. Ele vai ser cientificado de uma data para comparecer no atendimento ambiental, que é uma das fases do processo administrativo. E aí futuramente ele vai ser obrigado a recompor essa área ambiental. Além da fiscalização, o trabalho também é educacional. Palestras estão sendo realizadas em escolas municipais, estaduais e particulares, para estudantes do ensino fundamental e médio. Conscientizar as próximas gerações sobre o uso racional da água é o foco dentro dos colégios. Então, para a criança realmente aprender a não deixar a torneira aberta, né? A fiscalizar os adultos quando estão utilizando muita água, inclusive em mangueiras, né, limpando a frente das residências. A gente sabe que isso é desnecessário pela nossa carência hídrica que a gente está vivenciando hoje. Então tudo isso engloba a operação que está sendo realizada nos dias 22 e 23 de março. Muito importante e muito legal esse trabalho da Polícia Militar Ambiental, né, de conscientização ainda mais com as gerações que vão preservar o nosso futuro. Agora, você de casa confere as principais notícias da semana em um minuto e nada mais. Em Olímpia, na região de Rio Preto, um morador em situação de rua foi preso. O homem foi detido em flagrante, suspeito de ter cometido um roubo e estupro de vulnerável. Ele já possuía histórico criminal. Em Araçatuba, o corpo de um homem foi encontrado em uma lagoa da cidade. A vítima foi identificada como Eduardo Felipe Pereira, de 38 anos. A suspeita é de que ele tenha se afogado enquanto nadava no local, um antigo clube abandonado da cidade. Em Rio Preto, a Polícia Civil deflagrou uma parte da operação Cyber Connect 2. A ação contou com a participação da Polícia Civil da cidade, de Fernandópolis e outros municípios da região, além de 3 estados. A mega operação visava combater crimes cibernéticos. Agora a gente vai para a nossa primeira pausa e quando eu voltar você fica sabendo como é que fica o tempo aqui na nossa região. Não saia daí. E pra gente que gosta de música e dança, está sendo realizado em Rio Preto a Semana do Hip Hop. A Joyce Cremonese está ao vivo e vai falar de toda a programação pra gente. Joyce, você vai mandar um beatbox aí ao vivo? Boa tarde. Boa tarde. A festa já mandou, acho que já o recado já tá dado. É isso aí, a 12ª edição da Semana do Hip Hop aqui em São José do Rio Preto. Uma cultura aí que tem atravessado gerações, tem conquistado cada vez mais público. E essa semana teve, né, muita gente, né? Aproveitou aí toda a programação, mas não terminou não, viu? Vai até domingo e hoje e amanhã, então, tem muita coisa ainda pra rolar nesse espaço aqui, ó, já vai ter uma oficina falando sobre a dança, que também faz parte dessa cultura. E agora eu vou conversar com a Luciana, que é a coordenadora de comunicação, pra passar pra gente aí todos os detalhes. Luciana, então conta pra gente o que vai rolar aqui hoje nesse
nesse espaço. Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Vai ser muito bacana hoje. A gente vai ter aqui mostra de danças de rua. Temos também um talk show maravilhoso com o Mr. Fê, que vem de São Paulo pra cá. Bruninho também, que vai dar um workshop de Loki maravilhoso. E vai ser bem bacana a partir de hoje. E todo mundo vai aberto ao público. As entradas é gratuita, pode entrar e sentar e curtir todo o show e toda a noite. E amanhã, né, já que é o último dia aí da semana, o que vai rolar também aqui na sua noite? Amanhã vai ser muito bacana também, vai ter batalha de break, 2 vs 2, os boys vão vir aqui pra batalhar, tá? E também vai ter outro ensaio, que também é uma batalha. Tá bem diversificado e a gente encerra também. Voltou aqui pro estúdio porque tivemos alguns probleminhas técnicos aí no link da Joyce, mas tá todo mundo convidado para curtir esse evento maravilhoso lá em Rio Preto. Em Araçatuba tá rolando o projeto Céu, Cinema e Pipoca, que é super bacana, confere aí. A iniciativa busca levar o encanto do cinema aos bairros da cidade e também promover entretenimento e lazer para toda a comunidade. Por isso, várias sessões de cinema com filmes de qualidade serão exibidas até o dia 28 de maio. E claro que para deixar a experiência ainda mais incrível, cadeiras para acomodação serão disponibilizadas para o público, além de distribuição de pipoca totalmente de graça. Para mais informações sobre o projeto, é só acessar o Instagram que está aparecendo aqui na tela. Acesse lá o Instagram então e confira a programação completa. E foi realizada hoje na Praça Rui Barbosa, em Rio Preto, a primeira edição do Mulheres na Praça. O objetivo é levar o máximo de informações e serviços que possam servir aí como base para que as mulheres vençam barreiras e se tornem protagonistas cada vez mais da própria vida. Cursos de capacitação, atendimentos psicológicos e jurídicos, doação de roupas, auxílio na elaboração de currículos, exames de saúde e muitos outros serviços foram oferecidos para o público. Nós temos aí Defensoria Pública já fazendo agendamento, prestando atendimento às mulheres, Ministério Público também presente, as faculdades de Direito também estão aqui, e Serviço de Saúde também, Secretaria de Saúde, as faculdades de Psicologia, basicamente são esses quatro serviços. Essa é a primeira edição do Mulheres na Praça, ação organizada por 7 instituições que tem o objetivo de chamar a atenção para o empoderamento feminino. É uma grande ação de constituição solidária entre todas as organizações, entidades e coletivos que estão aqui presentes. Mulheres na Praça, ele é fruto de um projeto maior, o projeto Aurora, que visa neste mês de março, que é o dia que a gente comemora, e o Dia Internacional das Mulheres, trazer essa discussão dos direitos que nós já conquistamos, mas também de todas as lutas que a gente ainda tem para conquistar pela busca da igualdade de gênero. A ação foi realizada hoje pela manhã na Praça Rui Barbosa, no centro de Rio Preto, e reuniu várias instituições, serviços, organizações e coletivos, todos engajados em prestar suporte e assistência às mulheres. Muito importante. Agora a gente volta com a Joyce Cremonese para ela continuar atualizando a gente sobre a semana do hip hop lá em São José do Rio Preto. Fala pra gente aí, Joyce. Isso aí. Vamos continuar então com a programação no domingo. Luciana, conta pra gente então o que o pessoal vai poder aproveitar amanhã. A partir das 13 horas, aqui na Swift, tá? Nós vamos ter a batalha de break, 2 versus 2. Então, dois b-boys vão batalhar com dois b-boys. E também tem open style, que é também uma batalha. E depois a gente tem o show da Família Universos, que é um grupo de rap aqui, local mesmo. E que eu gostaria que todos vocês estivessem vindo aqui para estar curtindo com a gente essa programação linda que foi programada para vocês. Preto, né? Exatamente, é da periferia de São José do Rio Preto e que está despontando aí por toda a região e, por que não, no Brasil. E com relação à importância da cultura, da divulgação dessa cultura, né? É importante que as pessoas venham, conheçam? Com toda certeza, porque a cultura do hip hop, ela é para todos, né? Para a família, para a criança, para o idoso, a gente consegue agregar todo mundo junto. Quem não gosta do grafite, tem o b-boy, quem não gosta do b-boy, tem o DJ. Então é bem diversificado, tem o MC, o rap, então dá para curtir bastante a programação.
certo, Luciana. Obrigada, viu, pelas informações. Inclusive, a Luciana é DJ, viu, Rafael? Então, quem vier aí aproveitar, com certeza, tem dança, tem o grafite, como ela disse, né? Bem diversificado, tem para todos os gostos e a família toda pode curtir. Então, hoje e amanhã, de graça, aqui na Swift, em São José do Rio Preto. Perfeito, Joyce. Como ela disse, aí a cultura hip-hop é muito ampla, tem atrações para todo mundo e para toda a família. Muito obrigado. Olá, pessoal. Sou o Dr. Felipe Fornari e esse é o quadro E aí, Doutor? Um quadro interativo que visa esclarecer e tirar as suas dúvidas. E hoje nós vamos falar com a Vitória. Oi, doutor. Me chamo Vitória. Eu ando sentindo muita fadiga e cansaço. Isso pode ser sintoma de alguma doença? Olha, Vitória, a fadiga e o cansaço são sinais de alerta para algumas doenças e precisamos investigar. Como, por exemplo, uma privação de sono, você dormir mal, você ter depressão, ansiedade, estresse, você tem algum distúrbio da tireoide, algum problema no coração, algum problema pulmonar, a própria diabetes, alguns tipos de infecções e tumores. Então, o correto é você fazer uma investigação, manter os seus exames em dia e começar a fazer uma mudança dos hábitos. Então, começar a comer melhor, ter uma qualidade, uma higiene do sono, fazer bastante exercício físico, tomar bastante água, diminuir o uso de celulares antes de dormir e manter o controle da ansiedade. Combinado? Um forte abraço, fiquem com Deus! O outono já começou e nós já começamos a sentir aí uma queda na temperatura. A média dessa queda é de 10 graus. Então já está mais fresco aqui nas regiões oeste e noroeste paulista. Hoje o dia amanheceu nublado em boa parte da nossa região e pode chover aí durante o dia. Bora conferir como é que fica o tempo nas três principais cidades da nossa região. Em Araçatuba, céu nublado, expectativa de chuva ao longo do dia e máxima de 28 graus. Em Presidente Prudente, a expectativa também é de chuva, céu nublado e máxima de 27 graus. Em São José do Rio Preto, a máxima é de 26 graus, céu também com muitas nuvens. A gente continua o nosso giro com Bilac, máxima de 25 graus e nuvens. Álvares Machado, mesma temperatura, 25 graus, também com nuvens. E Palmares Paulista, também 25 graus e nuvens. Não saia daí, porque daqui a pouco tem receita saudável no nosso quadro Partiu Cozinha. Muita atenção, porque agora eu quero falar com você que gosta de fazer suas compras com qualidade e pagando barato. Você já conhece as lojas dos supermercados Empório Rede Paz? São 8 unidades atendendo toda a região, com lojas em Mirandópolis, Andradina, Valparaíso, Guaraçaí, Castilho e Pereira Barreto. Todas elas são amplas e confortáveis, esperando você com muitos benefícios. O Empório Rede Paz conta com o Clube de Vantagens e no aplicativo você tem um cashback para apresentar na hora das compras. E não é só isso não, viu? Você ainda pode se cadastrar e fazer o seu cartão de crédito Rede Paz, aí ter até 45 dias para pagar as compras. Isso mesmo, são até 45 dias para pagar as suas compras. Gostou? Então siga o Empório Rede Paz nas redes sociais e não se esqueça de se cadastrar no Clube Rede Paz e aproveitar todos os benefícios. Agora, nós falamos sobre a enfermeira aí de Tanabi que foi agredida por um paciente em surto. Ela já recebeu alta, está em casa, fez vários exames e foi descartado o traumatismo craniano. Apesar de estar com alguns ferimentos, ela passa bem. Ótima notícia, então, para vocês de casa. A gente agora fala do quadro Partiu Cozinha, tem receita saudável. Pode colocar na tela para o pessoal de casa já preparar e anotar tudo. Eu sou a Bianca Basso, nutricionista, e hoje eu vim aqui ensinar para vocês uma salada proteica, prático e deliciosa. Partiu Cozinha? Os ingredientes para a nossa salada são 290 gramas de grão de bico cozido, 100 gramas de cenoura ralada, 130 gramas de atum desfiado e tomatinho cereja a gosto.
A base do molhinho vai ser iogurte natural integral e os temperinhos à parte. Primeiro, a gente vai colocar o grão de bico cozido. A cenoura ralada. O atum desfiado. E o tomate cereja. Agora é só misturar todos esses ingredientes. Agora eu vou fazer um molhinho à parte para acompanhar essa salada proteica. A base desse molho é iogurte natural integral. Eu escolhi de acompanhamento uma colher de azeite de oliva extra virgem. Nós vamos usar também 2 colheres de mostarda. Um pouquinho de pimenta do reino a gosto. Para ter um pouquinho de acidez nesse molho, eu escolhi um pouquinho de vinagre ou meio limão espremido, opcional. E por fim, uma pitadinha de sal. Agora que está pronto a salada e o molhinho, a gente vai montar uma porção que será a sua refeição. Então vamos lá. O toque final é o nosso molhinho. E a nossa salada está pronta. Façam! Se vocês gostarem, me marquem no meu Instagram, é @nutribiancabasso. E eu espero estar aqui muitas vezes com vocês. Até a próxima e partiu cozinha! Birigui está antecipando a vacinação contra a influenza para grupos prioritários. Com a chegada da vacina da gripe e os estoques abastecidos, as 11 unidades básicas de saúde de Birigui anteciparam a campanha contra a influenza para os grupos prioritários. A ideia da Secretaria da Saúde é aproveitar o público que já está comparecendo nas UBSs por conta da campanha Março Lilás. Como hoje, sábado, estamos tendo um evento na cidade em comemoração ao Março Lilás, abrimos todas as salas de vacina e mais um ponto estratégico no Centro Médico Hospitalar para atender o grupo para vacinação da influenza, também conhecido como vacina da gripe. Em todo o país, a campanha inicia na segunda-feira. A vacina disponível é a trivalente, que oferece proteção contra a influenza H1N1, H3N2 e influenza B. A vacina contra a influenza pode ser utilizada simultaneamente com outros imunizantes do calendário nacional de vacinação, o que facilita a proteção dos grupos prioritários. Esse grupo é composto por pessoas acima de 60 anos ou mais, crianças de 6 meses a 5 anos, gestantes, professores, pessoal que trabalha na Forças Armadas e Segurança, os guardas municipais, caminhoneiros, pessoas com doenças crônicas e comorbidades, pessoas com deficiência, necessidades especiais. Então, todo esse grupo, moradores de rua, estão aptos a tomar a vacina. A Catarina não perdeu tempo e trouxe logo no primeiro dia os pais para tomar a dose e proteger toda a família. É muito importante para já, né, eles estarem imunizados, né, protegidos já. A dona Delma veio fazer os exames preventivos e ficou sabendo da campanha. Foi correndo buscar o marido para se proteger. Desde que ele tomou a primeira vacina, a gripe desapareceu. E eu agradeço muito a Deus essa vacina para o meu marido e para todo mundo, né? Seu Aparecido estava em casa tranquilo. A esposa dele ficou sabendo da campanha e resolveu falar para o esposo comparecer e tomar a vacina. Sempre tomo, está com uns 4 anos já que eu tomo. É bom que eu não pego a gripe, né? É difícil que depois que comecei a tomar, não estou pegando gripe mais assim igual eu pegava. As doses disponíveis têm o objetivo de imunizar 44 mil pessoas em todo o município. Quem compareceu fala da importância de tomar a vacina da gripe. Quanto mais a gente saber e ter a noção dessa importância
do que é feito da vacina, do que é feito do Papanicolau, essa prevenção é melhor para todo mundo. Eu mesmo me cuido muito. Eu venho todo ano, todas as campanhas, né? Venho e eu acho que todo mundo devia de se cuidar e de vir as campanhas todas, né? E se cuidar. Perfeito. Tchau, tchau, gente. Muito obrigado pela audiência. Um ótimo sábado a todos.